Tem que gastar energia, né? Ô papai, ó. Ô papai. Tchim! Cansou. Ai, tadinho. Tchim! Vai cair até de costas aqui. Tchim! Ele quer fazer comida. Cansou. É um macaquinho. Muito bom, pai. Sim. Pai, acerta, pai, acerta. Pai, acerta. Pai e mamãe fazendo micagem pra você? É. Que medo.